Ao longo dos tempos, o surf tem atraído cada vez mais praticantes. Muitos são os motivos, no entanto, nesta curta-metragem documental, iremos testemunhar as perspectivas de vida de dois experientes praticantes que utilizam o surf para viver melhor. Seja muito bem-vindo ao Surf as a Way of Life. Enjoy! Olá, sou André Gonçalves, tenho 37 anos e trabalho na BB Car. Sou comercial do ramo automóvel. Sou surfista há praticamente 11 anos, 11, 12 anos, mas o surf sempre esteve presente na minha vida. Olá, sou Luciano Monteiro, tenho 34 anos e sou surfista há cerca de 10 anos. Da mesma forma, sou consultor de sistemas de informação e vou explicar o que o surf representa para mim. Eu comecei a surfar há 12 anos e, como tinha referido, o surf entrou na minha vida desde muito cedo, mas devido à distância que eu estou da praia com ondas, foi muito mais tarde que eu comecei então a praticar mais o desporto que eu tanto gosto. Desde que comecei a surfar então, no dia a dia tem-me ajudado bastante, principalmente a sonhar, leva-me a sonhar bastante, leva-me a crer que chego o fim de semana mais rapidamente possível, mas também prepara-me para a semana que vem a seguir pós-surf, ou seja, eu vou surfar num sábado e num domingo e vou para uma semana mais calmo, mais tranquilo, de diversão, de pura nostalgia, de estar no mar com amigos, com a família também, com os meus filhos. Tudo o que envolve a natureza, o surf, ondas, é sempre bom para antes e depois de cada sessão. No dia-a-dia ajuda-me a combater imensas dificuldades que nós atravessamos a nível pessoal, a nível profissional, porque nós estamos constantemente em batalha, dizendo assim, com uma força da natureza que é o mar, não é? E então as adversidades da vida que às vezes passam por nós não se compara um terço àquilo que muitas vezes nós passamos lá dentro d'água. Embora não seja um surfista de ondas gigantes, nem eu, nem os meus amigos com quem costumo surfar, mas a realidade é que basta uma maré mais forte, uma onda maior, um swell assim que não estamos à espera e estamos ali a remar contra a maré, passar para o outside, ou seja, para a parte de fora onde nós vamos então apanhar as ondas, e tudo isso torna-nos pessoas mais responsáveis, com mais vontade de alcançar objetivos e ajuda-nos a ter principalmente uma coisa que para mim é essencial na nossa vida, que é a responsabilidade do dia-a-dia. O que o surf representa para mim? Na verdade, o surf representa muitas coisas que eu vou tentar classificar entre a parte de saúde mental e a parte mais física, e assim como tudo que vem atrás, né? Tipo a amizade que está envolvida com o pessoal, né, do surf e por aí vai. Portanto, na parte de saúde mental é realmente muito importante para mim, porque eu sinto que é o meu escape, majoritariamente, né, do trabalho, porque como sabem, né, a gente tem uma pressão diária do trabalho, dos estudos, então o surf acaba por ajudar imenso na parte de relax, né, para se sentir bem, para se sentir completo, para se sentir centrado. E na parte também de saúde física, né? O surf exige bastante, bastante esforço, né? Quando a gente vai para o mar, são normalmente sessões de uma hora, duas horas, e essa parte também acaba contribuindo muito, né, na saúde da pessoa. Na parte física é assim, quanto mais surfamos, melhor nos sentimos, é aquilo que eu acho. Eu, por exemplo, nestes 12 anos que pratico surf, tive cerca de 2 anos e meio sem surfar, acabei por ficar um pouco mais parado, onde acabei por me dedicar, por falta de tempo, a outro desporto. Não é a mesma coisa, não é? Porque fisicamente eu sentia-me preparado, sentia-me bem, preparado para qualquer adversidade. O surf é um desporto que trabalha todos os músculos, tanto que existem médicos até já a prescrever aulas de surf a muitas pessoas, principalmente com problemas psicológicos, para enfrentar esses tais problemas do dia a dia, não é? Também outra classificação que eu gostaria de mencionar é o próprio momento, né? Com os amigos, toda essa sessão também é muito importante, pois é o nosso momento, né? Normalmente a gente
chega na praia por volta das 6, 7 da manhã, dependendo do swell, dependendo da maré. Existem também todas essas variáveis por trás, né, do surf. Então é um conjunto de situações que faz o esporte, né, em si, surf, ser muito próprio, né? Como nós costumamos dizer, a parte da natureza, a gente depende de muitas variáveis, a gente depende do vento, né? No fundo, as ondas são criadas de acordo com o vento que é gerado, né, no oceano, ou seja, as tempestades. Então a gente está sempre dependente da natureza. E o que faz, mais uma vez, né, ser um esporte bem único para nós. Eu aconselho, eu acho que toda a gente que tenha possibilidades deveria experimentar o surf. Sem competição, por prazer, por amor ao desporto e por amor à natureza, porque hoje em dia tem muita gente que acha que o desporto tem que ser competição, e o desporto não tem que ser competição, o desporto tem que ser por prazer. E uma coisa que eu tenho aprendido ao longo deste tempo e agora cada vez mais, que é: o melhor surfista não é aquele que fica em primeiro lugar, o melhor surfista é aquele que se diverte mais e que sai com um sorriso nos lábios quando acaba a sessão de surf. A parte de superação. Na minha opinião, o surf me mostrou muito nessa parte de superação do dia a dia. Ou seja, cada sessão a gente acaba por se superar, tentar melhorar, tentar fazer algo novo, tentar ultrapassar alguns desafios próprios que a gente tem no mar. Isso acaba por ser refletido no dia a dia, na vida mesmo. Ou seja, no trabalho, no desafio das responsabilidades que a gente tem no trabalho, né? Consoante a nossa idade, a gente vai coletando cada vez mais responsabilidade. E isso tem me ajudado bastante a, mais uma vez, estar centrado, estar consciente das decisões que eu vou tomando. E também na parte da família, acabo também por trazer bastante, porque cada sessão acaba por ser sempre própria, e depois quando eu volto para casa, eu volto bem mais descansado, eu volto bem mais relaxado e tranquilo, para depois então ter uma resposta na família também mais, ou seja, melhor, né? Conseguir sempre estar com a família e estar bem com todos, para a gente conseguir ter sempre uma vida melhor entre nós.